bought a bike. Faz aqui e cuida o motor. Não faz na curva acelerando, não, senão você pode sair do traseiro. E tem que obedecer o freio, hein? Chegou aqui antes da curva, freia aí, tem que fazer aqui. Se não frear, vai passar direto. E toma cuidado de passar direto, porque pode passar direto e sair no caquinho e se tiver outro, vai ficar pequeno mesmo. Então toma cuidado, olha com atenção pra não se machucar, hein? Entendeu? Sem frear antes da curva, faz a curva. Dá pra subir lá, tem que subir no embalo. Então se você frear lá em cima pra subir, ele vai ficar o carrinho e não vai. Entendeu? Então tenta pegar mais um balde sem subir.
Lá, ó. Onde que você mora? Na onde que você mora? Eu vou ver. Ah, quantos anos você tem? Quantos anos? Dois. Na onde que você tá passeando hoje? Deixa eu ver o dois, faz dois. Na onde que você tá passeando? No carro. No carro? Quem trouxe você? Papai. Papai? É. Ah. Então fala tchau pra mamãe parar de gravar. Tchau. Amo você.